Olá meus queridos boa tarde tudo joinha esse é o canal Alexandra Z música e informação com muita qualidade para você e hoje é, vamos fazer uma, uma uma rápida retrospectiva do do canal o que como era o canal né no há um ano atrás né, e o que e o que temos hoje, né? Após um ano, durante esse ano de 2020, né? É, vamos acompanhar, né, o crescimento é o desenvolvimento do canal. Então, Então, meus queridos, é, em, no final de 2019, né? O canal Alexandra Z tinha é, aproximadamente 300 e poucos inscritos, né? O canal começou o ano de 2020 com é, 300 e poucos inscritos, um pouco mais de 300, né? Então é, qual, quais eram as atrações do canal naquela, naquele tempo? A gente tinha a radioteca, né? E a radioteca naquela época ainda não era dividida entre flashback e 2000. Era uma radioteca, né? <laughs> Era a Radioteca Alexandre Z. Ainda era Alexandre Z, né? Talvez a principal mudança desse período, né? Foi que o canal no início do ano chamava Alexandre Z e hoje chama Alexandra Z. <laughs> Mas. A radioteca era uma radioteca só. E. E tinha os vídeos temáticos, né? Eu fazia os vídeos e. Eram um vídeos simples, né? Um vídeos simples gravados pelo celular. E eu. Tratava de um tema, né, e eram vídeos que não tinha introdução, não tinha caracteres, não tinha nada. Eram um vídeos simples. Então o canal Alexandra Z ainda estava engatinhando, né? ainda engatinhava. Tinha os vídeos, é, eu tratava das temáticas e a radioteca, que também era uma radioteca simples. Apenas uma imagem e música rolando. É. A qualidade do áudio naquela época não era nada demais também. Né? Era boa, mas não era nada demais. Nada do que se compara agora. Né? E aí depois disso, veio as coletâneas. As primeiras coletâneas foram as das rádios. Eu comecei a fazer antena 1, é, Alfa FM, né? E, e também era um coletânea simples, uma imagem com, com música e a vinheta da, da FM, né? pegava a, a, a sequência de músicas né a sequência de música da, da antena 1 da Alpha FM, botava lá o logo da, da, da rádio e, e as músicas que que eu passava diretamente pelo OBS Studio. Não tinha edição, não tinha nada. Então, era um eram, eram vídeo simples. Mas. Depois. Ah, vieram a, as coletâneas dos, dos, dos ouvintes. Né? E a coletânea dos ouvintes, eu comecei a fazer a coletânea dos ouvintes, acho que foi lá para fevereiro mais ou menos. né Eu comecei a fazer. E, e a galera começou a pedir coletâneas, né? <laughs> e também eram. Era um trabalho simples. Eu montava a playlist na, no, no Spotify e, e, gra, e, e botava a imagem no OBS Studio e eu gravava diretamente no OBS Studio, né? Da... da do Spotify para o OBS Studio, também sem nenhuma edição, nada. E desse mesmo jeito eu mandava para o canal. Né? E tinha uma qualidade assim que... Diria que não era lá essas coisas, né? <laughs> era... era um trabalho bem simples mesmo. Porque na época era o que eu sabia fazer, né? Então... Mas aí depois a gente foi aperfeiçoando. Aí a partir de maio, né, a partir de abril, maio, eu já comecei a fazer a edição do áudio separado do vídeo. Eu eu já colocava animações nas radiotecas, as radiotecas passaram a ter animações muito bacanas. Eu já interagia com o público é, em áudio, né? Eu já tinha um microfone, o microfone não era bom, né? era um microfone fraquinho, mas eh, já dava para para eu falar com a galera e e daí lá para abril maio eu, eu já comecei a fazer outras coletâneas sem ser dos ouvintes e daí de fms, né? Eu já comecei a fazer coletâneas diferentes e já tratava o áudio. Eu já fazia um tratamento no áudio antes. Eu gravava pista de áudio, uma pista com todas as músicas no Audacity, né, que é um um editor de áudio gratuito. E depois eu fazia o vídeo, né, e depois eu montava o vídeo. Mas é, é, eu editava a, a, o áudio, depois eu ia no editor de vídeo. Na época eu usava o VSDC, né, que é um editor de vídeo bem simples mesmo. E e aí eu montava eu colocava a imagem lá depois a introdução né? depois eu, eu, eu fiz as introduções né? e comecei a fazer vídeos com introduções né? que eu mesma eu mesma criei aí botei as introduções os as músicas né? e a, a imagem da, da do vídeo que de certa forma é, um, é, ser, é padronizadas né? o elemento principal né do, do aqui dos vídeos do canal é o neon né? que eu, eu amo neon né então é, as imagens aqui basicamente contém neon em quase todas né um padrão segue um padrão mas nem todas têm né tem algumas, algumas imagens que eu não utilizo neon mas são mais clássicas né? mais tradicionais mas a grande maioria tem neon as radiotecas sempre tiveram neon, as, as diversas ilustrações da radioteca, né, que foi, que, que foi mudando, né, até chegar na padronização que tem agora. Sempre contém imagem com neon. Então, no no especial, né, de aniversário da radioteca, eu mostrei lá todas as ilustrações que a radioteca já teve, né? E E com isso, eu, é, o canal foi ganhando qualidade, né? E, e também foi devagarinho crescendo em número de inscritos. Até que no mês de agosto, né? No mês de agosto, eu já fazia as coletâneas masterizadas, né? Eu não apenas fazia uma ediçãozinha de de graves e agudos e nivelamento de volume no, no Spotify, no... no no Audacity, né? Nessa época eu já, eu já utilizava o Sound Forge, né? Depois eu passei a utilizar o Sound Forge com plugins da Waves. Aí eu, eu já, já dava um tratamento mais, melhor na, nas músicas, né? Já fazia uma masterizaçãozinha ali, né? E e até que eu atingi, né, A marca de mil inscritos em agosto. Em agosto eu consegui atingir a marca de mil inscritos, mais ou menos no final de agosto. E eu atingi essa marca no canal da minha querida Marisa Rosa. <laughs> eu não esqueço, a minha, a minha queridíssima Marisa Rosa, que o canal dela é parceiro aqui do canal Alexandra Z, tá? se você quiser se inscrever no canal dela, é, ele está aqui na, na relação de canais parceiros aqui do canal Alexandra Z. Então ela faz lives muito boas. Então, no, na live dela eu consegui atingir a marca de mil. Né? E depois de, de umas duas semanas a minha comunidade foi liberada, né? Aí eu ganhei minha comunidade ali no início de setembro. E, e continuei melhorando é, sistematicamente o meu a qualidade do meu trabalho. Aí nessa mesma época eu comecei a adquirir, é, a montar é, realmente o meu estúdio, né? que aqui era apenas um quarto normal, né? Eu não é, não era um estúdio, um home studio, né? Era um quarto. Vocês podem ver, né? Que mudou muita coisa aqui dos vídeos que eu fazia lá no início do ano, né? Para agora, né? Muita coisa que tinha aqui não tem mais, outras coisas que, que não tinha, agora tem, mas mudou muita coisa. É, a cortina aqui era uma cortina escura, uma cortina verde. Né? Agora não, agora eu botei uma cortina clara para poder é, melhorar né? a iluminação aqui né? do ambiente. E, e com isso a qualidade do trabalho foi melhorando em agosto, setembro, eu comecei a fazer campanhas para adquirir o meu equipamento, até que eu consegui o, um microfone de qualidade é, através de, de uma campanha que eu fiz no grupo Radioteca, que foi um microfone da Behringer USB. Depois eu consegui a minha Webcam, né? A câmera C922 da Logitech, que patrocinada pela minha querida Cristiane Lírio. E depois, né, eu consegui a minha interface de áudio, né, que foi patrocinada pela minha querida, minha amada mãe, né? presentão de Natal que ela me deu. Essa interface que está sendo um equipamento de extrema importância na, na qualidade do trabalho aqui do canal Se não fosse essa interface eu não tinha um microfone com essa qualidade a radioteca não teria a qualidade que tem hoje né tudo é, é agradeço a essa interface agradeço a minha mãe que ela me ela que me deu essa interface né e e daí né eu fui batalhando até conseguir montar, terminar de montar meu estúdio. Hoje eu posso dizer que meu estúdio está montado. E... e lá por volta do mês de outubro, né, eu tentei a monetização. Eu fiz a solicitação da monetização e infelizmente foi rejeitada, né. Porque o canal, ele tem direitos autorais na grande maioria do conteúdo, né. Aí a, a, a monetização foi rejeitada, infelizmente. Mas depois disso, né? O que, que eu fiz? Eu criei outro canal, que é o Zaira Conhecimento e Cultura. <laughs> e, e com isso o canal Alexandra Z é, deu uma estacionada no crescimento, né? Eu tinha uma meta aí de, de fechar o ano com 2 K, né? Eu tinha uma meta de fechar o ano com 2K. Mas, infelizmente, não foi possível. Porque, depois que eu tive a monetização rejeitada, eu não fui mais nas lives de divulgação. Eu parei de ir nas lives de divulgação. E, e aí o canal parou de crescer. Deu uma estacionada e. E agora eu estou com 1.200. O canal, o canal hoje tem 1.245 inscritos. Mas era para ter muito mais se não tivesse perdido tantos, né? Porque, infelizmente, a plataforma tira inscrito a gente o tempo todo. Se eu não tivesse perdido tantos inscritos, eu estaria com uns 1.500 ali, pelo menos. Já tinha uns 1.500. Gente, eu não estou gostando muito dessa tremulação na imagem. Vocês estão percebendo uma tremulação na imagem? Eu não estou gostando disso, não, gente. Essa câmera, gente, não, eu não comprei nova não, essa câmera eu comprei usada. Uma nova dessa aqui custa R$ reais. Então eu comprei ela usada. Mas eu tô. Eu tô cismada com essa tremulação. Então, meus queridos, o canal estacionou. Né? Mas a gente continua aí batalhando. E o trabalho hoje é um trabalho de excelência, né? É um canal pequeno, o canal Alexandra Z é um canal pequeno, mas que faz um trabalho de excelência, especialmente no, no na parte musical. A Radioteca é uma live de extrema qualidade. Qualidade é, de áudio, imagem e também de interação. Mas infelizmente né, o público da radioteca, nesse meio tempo, eu tive uma oscilação muito grande de público. Né? Existe um grande número de pessoas que curtia a live, que participavam das radiotecas lá no começo do ano, no meio do ano. No meio do ano, então, acho que foi o auge da radioteca. Eu eu consegui ali né, frequentemente um público ali de... É, 25, 30 pessoas por por live, né? As, as, alguns especiais ultrapassaram as 30 pessoas. Então, é, realmente a Radioteca era um sucesso no meio do ano. foi Acho que o auge da Radioteca foi na metade do ano. Mas depois, né, de agosto, setembro para cá, o, o público da Radioteca veio caindo, caindo até. E hoje, é, vamos terminar o ano aí com um público muito pequeno, né? Nem mesmo os especiais aí, internacionais, que é uma atração exclusiva aqui do canal, não, não tem dado um público assim tão bom, né? Raramente está chegando a 20 pessoas. Então, realmente, houve uma queda de público, uma debandada de público inexplicável. Então, eu vejo pessoas aí em outras lives que participavam tanto aqui da Radioteca, aqui do canal. Gente que foi até moderador aqui, né? E hoje nem vem aqui mais. Então, contra é, na contramão da qualidade, veio a perda de público. O normal seria o contrário, né? Mas como esse ano está sendo um ano tão contraditório, um ano tão esquisito, né? tão sinistro esse ano de 2020, a coisa está acontecendo ao contrário. É, quando a Rádio era uma live comum, né? simples. Tinha muito público, <laughs> a galera vinha. E agora que tem essa qualidade que tem hoje, com um áudio de 24 bits, uma qualidade sonora que vocês raramente encontram em outros canais. É imagem em 2K 1440p. Também você não, você não vê live em 2K por aí. É a radioteca que tem essa qualidade. Aqui eu faço streaming, eu faço transmissão ao vivo, né? Eu rodo as músicas ao vivo. E com uma qualidade sonora melhor do que muitos canais que fazem estreia que fazem vi lives com vídeos gravados. E mesmo sendo ao vivo, a qualidade do áudio aqui da Radiotec ainda é melhor do que a maioria dos, desses, desses canais aí. Mas, na contramão disso, o público sumiu. E hoje eu estou aí né, tentando segurar a radioteca com algumas pessoas. Né? Eu praticamente estou com uma moderadora. A radioteca já teve sete moderadores. Já chegou a ter sete moderadores de uma vez. Mas hoje eu tenho. É, o canal tem três moderadores. Três moderadoras, né? São todas mulheres. Mas apenas uma está participando. As outras duas não participam. Não, é, não, não estão podendo participar. Né? Então, foi uma, uma queda muito grande. Né? Mas... Mesmo assim, eu não me arrependo. Eu não me arrependo porque, porque eu aprendi muito, eu pesquisei muito, né? Eu, né? Vasculhei vi muito tutorial. Eu, quando eu quero aprender, quando eu quero desenvolver algo, quando eu pego amor mesmo por alguma coisa, como eu tenho por esse canal, eu, eu vou em frente, né? Então eu aprendi muita coisa. E, e felizmente, com todos. Com toda a dificuldade, eu consegui mont, terminar de, de montar meu, meu home studio. A única coisa que falta agora ajeitar aqui é a iluminação, né, gente? <laughs> que praticamente eu só vou poder gravar vídeo com essa câmera agora. É nesse horário, porque nesse horário é que a, que a imagem fica boa. Em 60 fps. Mas nos outros horários só dá pra gravar em 30, porque a imagem não fica boa. Então a única coisa que falta ajeitar aqui é a iluminação. <laughs> Mas fora isso, o estúdio está pronto. E vamos continuar em 2021 né, com os dois canais. Eu parei de ir nas lives de divulgação, porque não dá para produzir conteúdo para dois canais e, e, e ainda participar de lives de divulgação. Né? Então eu tenho que eu tenho que priorizar né o, o conteúdo né agora chegando a um ponto aí que eu vejo que realmente está crítico que o canal tá tá o canal tá andando para trás tá só perdendo inscritos e ninguém está se inscrevendo aí eu vou parar de produzir conteúdo e vou para live de divulgação mas enquanto isso a gente vai tocando aí né então essa foi uma retrospectiva né do, do, do aqui do canal é gratidão a todos vocês que, que gostam do canal Alexandra Z e que estão, estão também no canal Zaire Conhecimento Cultura né? que agora lá vai ser um canal de variedades que eu vou falar de tudo quanto é, ter, quanto é assunto e... e aqui basicamente vai ser música né? claro que de vez em quando eu faço um vídeo aí de outro, outro assunto mas basicamente aqui é música então é isso aí não esqueça de deixar aquele joinha para elevar cada vez mais esse canal. Paz e luz a todos. Beijos.